Megana reka uja re o kopanetse me bone re papatsa re bulela mahati. O que você vê aqui é a alma da África. Eu cresci na África, nasci na África e fui criado ali. A África entra no teu sangue. Você pode arrancar alguém da África, mas não pode tirar a África de ninguém. Cada pessoa deste planeta tem alguma aspiração. E todos anelam pela restauração daquilo que não podemos definir. A África é uma terra onde teu coração pulsa como em nenhum outro lugar do mundo. Aqui neste mundo, que muitas vezes é infrutífero, neste mundo cheio de contrastes, se encontra uma abundância de animais que provoca uma reação incomparável no homem, algo singular.